Meu torcedor brasileiro preferido, bem-vindos a mais um vídeo do canal Deixa o Palmeirense Falar. E desde já peço a você que se inscreva no canal caso não seja inscrito. Se gostar do vídeo, dá um like, comenta, compartilha. Peça para quem você compartilhar fazer o mesmo. Caso queira ajudar o canal, tem um pix na tela, na descrição do vídeo. Ou se preferir, valeu demais do YouTube, que é aquele coraçãozinho com cifrão. E você clica e tem várias opções para ajudar o canal. Muito obrigado a todos que já ajudam. Me segue no Instagram, Verde. E também no meu canal secundário, quebre toda a cidade, beleza? Vamos que vamos, vamos falar de futebol. Começando aqui é, nesta quinta-feira, às 19h, lá em Ribeirão Preto, Botafogo e Palmeiras né, pela Copa do Brasil, jogo de volta. Palmeiras venceu o primeiro jogo por apenas 1 a 0, a torcida esperava muito mais. Né, que poderia de repente descansar jogadores neste jogo, se bem que ninguém imaginava que ia ter essa paralisação no brasileiro, então acabou dando tudo certo, né? Então, o Palmeiras vai jogar nesta quinta-feira, no estádio Santa Cruz de Ribeirão Preto, jogo de volta da terceira fase da Copa do Brasil, né? Lembrando, o Palmeiras ganhou 2 a 1, né? Desculpa, 2 a 1 no Allianz Parque. É, ainda assim, o time da Bel Ferreira joga por um empate para chegar nas oitavas de final. Lembrando que foi 2 a 1 um, um jogaço, né, velho? Foi um jogaço, né? O Palmeiras é foda, né, mano? Né? O Palmeiras tem feito viradas históricas aí, né? Então, assim, ó, o Botafogo está em mau momento, não chega nenhum momento para o duelo, né? Nenhum bom momento para essa quinta-feira. São sete jogos sem vencer, somando os jogos da Série B e Copa do Brasil. E o maior jejum entre os times da Série A e Série B deste ano, tá? Além disso. Não conseguiu balançar as redes nos quatro últimos jogos, né, cara? Mirassol, Guarani, Chapecoense e Goiás. Tá feio o ataque dos caras, hein? E na última, última partida ainda foi goleado por 4 a 0 Contudo, né, não deve promover grandes mudanças nos seus 11 originais para esse compromisso com o Palmeiras. E ainda que a impressão deixada pela equipe na partida passada tenha sido das piores, né? Levou de 4 a 0 Aliás, o técnico Paulo Gomes não tem nenhum desfalque por lesão ou suspensão da partida. O Palmeiras aproveitou esse período aí sem jogos no Campeonato Brasileiro para esvaziar o departamento médico, é, ainda assim, né? Então, o volante Aníbal Moreno, recuperação no, no trauma do joelho, no do olho, né? No trauma do olho. O Bruno Rodrigues e Dudu, né? Que passaram por cirurgia no joelho, participaram novamente dos trabalhos e estão, é, estão aptos para o jogo, né? É, vamos lá, né? Pode até aparecer no banco de reserva. Eu acho que o Aníbal Moreno entra jogando, né? Além disso, Marcos Rocha e Gabriel Menino podem começar a partida, mas brigam pela vaga, né? Junto com o Mike e Richard Rios. E por fim, o Estevam alertou sobre os perigos do duelo contra o Botafogo. Botafogo deu muito trabalho no Allianz Parque, temos nossos objetivos, a Copa do Brasil, uma competição muito importante. Esperamos brigar pelo título até o final, falou o, o, o William Estevam já falando como gente grande, hein? Também vendendo aí pro Chelsea, né? É 360 pau. Meu Deus do céu. Então vamos lá. Escalação provável do Palmeiras. O Everton, Mike, Murilo, Gustavo Gomes e Piquerez, Zé Rafael, Richard Rios e Veiga, Lázaro, Estevão e Hendrick. Tá? É, o árbitro vai ser o Daronco. Eita, nós, hein? E os assistentes: Rafael Silva Alves, da FIFA, Fernanda Nandré Gomes Antunes, também da FIFA de Mina. E o VAR Rodrigo D'Alonso Ferreira de Santa Catarina, tá? Então a gente espera aí que o Palmeiras faça um bom jogo, vença, se classifique sem grandes problemas para a próxima fase da Copa do Brasil. E aí é o seguinte, né? O Palmeiras é, entrou em acordo aí com a CBF por causa dos três jogadores que foram convocados para sub-20 para trinos, né? Então o Palmeiras, que inicialmente. É, tinha barrado, entrou no acordo com a CBF, e o acordo é o seguinte: antes eles iam ficar de 3 a 11 de junho, né, no período da data FIFA, ou seja, nove dias, né? É, e o Palmeiras vai perder o Hendrick já é para a seleção principal. Né? e ainda pode perder Piquerez, Richard e Gustavo Gomes, né? Para seleções dele, né? Então aqui tá, né? Então, e aí perder três pratas da casa que estão no profissional, portanto, seria prejudicial para a preparação, por isso que o Palmeiras não queria é, deixar os moleques. Porém, né? A Confederação Brasileira de Futebol a (CBF) entrou em negociação e chegou um modelo que o Palmeiras chegou é, achou que foi aceitável. Antecipou-se o fim do período dos treinos, em vez de nove dias, os atletas vão ficar por seis, de três a oito. O Palmeiras ainda tem folgas previstas para o período da Data Fifa e por isso, na prática, os atletas só devem perder dois treinos no clube, né? No Palmeiras. A equipe entra em campo no dia 2 contra o pc e depois no dia 13 contra o Vasco. Né? Os trabalhos com a Seleção Sub-20 são preparatórios para o Sul-Americano da categoria que acontecerá em 2025 e era preciso haver o um entendimento da CBF porque o, o Regulamento Geral de Competições prevê obrigatoriedade né? em convocações para todas as categorias neste período. Os convocados, convocados vão se apresentar no dia... 3 de janeiro em nas Grande Acumari. E deve ocorrer ainda um jogo-treino durante o período. E aí, tá lá para frente, né? Lá para frente. Então, o Palmeiras liberou aí os jogadores aí. Porque conseguiu diminuir três dias. Bem feito aí, ó. Isso aí, Verdão. Tem que negociar mesmo, né? Não pode deixar tudo só pro jeito que os caras querem. Beleza? Vamos lá. Mudando de time. Falando do Flamengo. Está nas redes hoje aí. Coluna do Fla.com que o Cacau Cota, né, dirigente do Flamengo, está entusiasmado com o projeto de estádio do Flamengo. Ele disse que vão fazer história, né? O que, que diz a notícia aqui, ó? É... Cacau Cota, diretor de relações externas do clube, é um dos principais responsáveis para que o projeto se torne realidade. Pelas redes sociais, o executivo mostrou em relação, né, entusiasmo, né, em relação à construção de a casa própria. Para o Mengão. Ele falou o seguinte: ó, em 1 de janeiro de 19, recebemos um estádio pequeno na Ilha do Governador, emprestado pela portuguesa. Hoje entregamos o Maracanã por 20 anos e lançamos o projeto do nosso próprio estádio para mais de 80 mil torcedores. Flamengo e Rio de Janeiro merecem essa conquista. Vamos juntos fazer história-nação. Eita, né? E aí ele tá, Ele é quem está à frente às conversas é, e negociações. Junta Prefeitura do Estado do Rio de Janeiro, né? E o Estado, né? Prefeitura do Estado. Na última segunda-feira, é, publicou um vídeo no qual apareceu ao lado do Pedro Paulo, né? Deputado federal. E na postagem, a dupla mostrou ter conversas avançadas com o prefeito Eduardo Paes. Eita, né? Vamos que vamos, né? né e aí, ó. E, e o Flamengo ainda segue negociação com o Estado. Deste modo, né? Segundo a apuração da reportagem do coluno do Fla. Os conselheiros do clube têm reunião marcada com representantes da pasta carioca para ajustar detalhes quanto ao assunto. Além disso, um projeto construtivo na Gávea também será debatido. Então, o cara está empolgado aí com esse estádio próprio do Flamengo, né? Que é um sonho também da torcida. Landim está querendo deixar esse legado aí, pelo menos deixar encaminhado na saída dele, né? né? Tem tudo para dar certo, né? Flamengo é um time gigante, tem torcida gigante, tem grande influência no Rio de Janeiro, a gente sabe disso, né? E agora é o momento, né, velho? Tem eleição aí, tem que ir para cima dos caras agora, né? né? Pra conseguir avançar o máximo que puder aí. De repente pode até não acontecer já, mas pelo menos deixa avançado, né? Tipo, tudo que conquista, geralmente o cara não volta pra trás. Então, tem que avançar, vamos aguardar, né? É. Cara, que notícia que eu fiquei surpresa aí é a venda do Fabrício Bruno ao West Ham da Inglaterra, cara. Eita, nós, hein? Essa para mim pegou de surpresa, porque ontem eu não tinha visto nada disso, cara. Que coisa, né, cara? Então, assim, ó, o Flamengo anunciou duas renovações de contrato nesta terça-feira, né? O vínculo do Igor Jesus até 2027 e do Everton até 2026, tá? Interessante. Por outro lado, né? O Flamengo encaminha a venda de Fabrício Bruno para o West Ham. Eita, nós, hein? Então, o Fabrício Bruno, de 28 anos, será negociado por cerca de 15 milhões de euros. Bem vendido, hein, mano? 15 milhões de euros, velho? Coisa daí. Comprou o Léo Ortiz por quanto? É, olha só, acho que bem menos, né? Ele está escalado para ser titular ao lado de Léo Ortiz nesta quarta-feira contra o Amazonas. Né, pelo jogo, mas já tá encaminhado a sua venda, né, cara? Eita, nós, né? Ó, o Fabrício Bruno chegou no começo de 22 por 15 milhões de reais, velho. Estão vendendo por 83, que lucro absurdo, né? É, né? deve ser por isso que o Flamengo tá vendendo. Mas, cara, é aquele negócio. O Flamengo não precisa vender, não precisa de grana. Isso aqui tem muito, na verdade, o dedo de empresário e do próprio jogador que tem vontade de ir para fora, né? E não é de hoje que o Fabrício Bruno já externou, já tinha no passado falando que. Queria sair, que o sonho dele jogar na Inglaterra, né? E com 28 anos, tá tendo sorte, né? Porque é muito difícil os caras contratar um cara assim, comprar um jogador de 28 anos, né? É porque aquele negócio, né? Se seleção brasileira, né? Foi pra seleção, fez um bom papel, embora o Mauro César descia lenha nele. E aí, Mauro César, chupa? <laughs> o cara vai pro West Ham da Inglaterra, 28 anos, por quanto que? 15 milhões de euros. Puta que pariu, que venda fodida do Flamengo, hein, cara? Meu Deus do céu, vendeu bem, né? Mas sei lá, né, cara? Por outro lado, a gente fica, porra, mano. É, acabou de comprar o Léo Ortiz e tal, né? Tava precisando de zagueiro aí, compra um e já vende outro. Fica até meio difícil de entender, né? Como é que pode uma coisa dessa, cara? Sei lá, eu não entendo muito, não. O fato é o seguinte, né, cara? Que depois de encaminhar a venda do, do Fabrício Bruno, o Flamengo vai ao mercado, vai ter que ir ao mercado em busca de um novo zagueiro, né? Mesmo com o Léo Ortiz ali sendo substituto natural, né, cara? A diretoria do Flamengo deseja a busca de mais um nome para a zaga, né? A informação foi feita aí, dada aí pelo Vene Casagrande, né, cara? Em matéria do dia, né? Então ele vai ser negociado com o West Ham por mais de 83 milhões de reais. A tendência é que ele faça mais duas partidas com a camisa do Flamengo, nesta quarta-feira contra o Amazonas e, e depois na próxima terça contra o Milionários do Maracanã, na última rodada do grupo aí. Da Libertadores, né? Então, é, Fabrício Bruno vai ser a mais, né? Vai ser mais uma baixa do Flamengo aí no período de Copa América que não vai contar com a Rascaeta, De La Cruz, Pulgar, Varela e Matias Vinha. Negócio sério, né? Lembro que ele chegou no Flamengo em 22, contratou por 15 milhões de reais, né? Ele tá vendendo por 83, hein? Meu Deus! Com a camisa do Flamengo, ele disputou. 113 jogos, marcou cinco gols e, e participou de dois títulos da Libertadores, né? Ah, não, dois não, né? Dois títulos Libertadores, Copa do Brasil em 22 e Carioca agora deste ano de 24, tá? Então uma, uma perda aí pro futebol brasileiro, uma perda para o Flamengo, né? É, deve ser pela grana mesmo e também pela vontade do jogador, de repente o cara quer ganhar uma grana e também quer. É, tem o sonho de jogar na Europa, então não tem como segurar, né? Porque ficar aí emburrado quando tendo uma proposta de um time da Premier League, um zagueiro de 28 anos, o cara vai, né? O cara fica louco pra ir, né, cara? Ele não quer ficar no Brasil, né? E aí é ruim pra nós, torcedores, ruim pro futebol brasileiro, ruim, né? fazer o quê, né? É, a gente tá nessa sina aí de muito um tempo enquanto a gente não, tem, não tiver aí uma grana. É, valorizada, né? nosso dinheiro valorizado, o nosso campeonato mais valorizado, a gente vai sofrer com isso, né? A Europa sempre vai ter melhores jogadores, melhores campeonatos né? do que nós, porque lá a grana é muito melhor do que a nossa, é mais valorizada, né? Infelizmente, né? Então, o que, que você acha? Uma perda grande para o Flamengo, Fabrício Bruno, ou não? Não vai fazer falta? É, coloca nos comentários aí o que, que você pensa, né? E quem que você acha que pode suprir a vaga do Fabrício Bruno? Você já tem ideia de algum zagueiro que você acha que você admira no futebol brasileiro que possa vir para o Flamengo? Não adianta falar jogador que você sabe que não vai, mas jogador que você acha que o Flamengo vai lá sondar, pode buscar, não fica, não fica tão difícil. Coloca nos comentários aí, beleza? No mais, vamos que vamos. Até o próximo vídeo.